vocês? Espero que sim. Hoje mais um vídeo aqui no canal e dessa vez estou com ela de novo, gente. É que assim, hoje ela vem na minha casa e a gente grava um vídeo de 7 segundos que tá aí no canal. E esse vídeo vai sair um pouquinho depois. Agora a gente tá fazendo no dia comum porque ela veio passar o dia aqui em casa, então vamos lá. A gente tá dando uns rolê por aí, né? Ai, ai. E é isso. A gente tá indo pra padaria. Meu Deus, o homem tipo olhou assim. Nossa, Tem gente na escola, velho. Ai, gente, que saudade de estudar. Eu não, estou muito bem assim sem estudar, velho. Ai, eu tô com saudade, gente. Na real, por mim eu passava sério. Eu tô com saudade, muita saudade Dos amigos. Mas tá com saudade dos amigos, que nós encontramos todo dia. Eu tô encontrando um monte de pessoas, né? Porque eu sou rolezeira. Tipo, E é isso. Várias pessoas. É. E a gente tá aqui, ó, suave. Agora a gente tá indo na padaria e é nóis. A gente tá do Brasil, ó. Saindo agora da padaria, né? Tudo bom? Agora a gente vai entrar em outra loja. A gente tá indo, né? Na lojinha. Saindo agora. Compramos motos Eu sou mais na azeda, né? Porque agora a gente vai dar mais um rolezinho, né, gente? A gente tá caminhando por aí pra curtir, né? Comprando pão. Mostra o pão. Daquela, tem que mostrar tudo. E é nóis. Agora a gente vai dar mais um rolezinho por aí e é nóis. A gente já vai voltar pra casa. Vamos atravessar e é nóis. Agora estamos voltando. A gente foi pra lá. Sentamos um pouquinho, né? A gente sentou um pouquinho na rua. A gente nem lembrou de gravar. A gente só tava curtindo tudo. Olhando o povo, sentindo falta, nós se encontrou com um conversando. amigo lá, tipo, como começou A gente não gravou porque não. Agora a gente tá chegando. Não é mesmo? Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei. Se inscreve aqui no canal. E comenta aqui embaixo ideias de vídeo. E manda desafios pra gente fazer juntas, ok? Então, beijo pra todos vocês e tchau!